Olha essa daqui, viralizou nas primeiras horas de hoje um vídeo que seria da audiência de custódia de um preso chamado Luan Gomes, ou melhor, senhor Luan Gomes. As imagens gravadas no dia 10 de janeiro, a juíza demonstra um tratamento que, na opinião de alguns internautas, muito cuidadosa com o indivíduo dessa gravidade. A juíza manda tirar as algemas, pergunta se está com frio, pede um cafezinho para ele, manda alguém pegar algo para aquecê-lo e diz: tome um cafezinho para o senhor se esquentar. Quando parar de tremer, a gente continua a audiência, disse ela. Vamos acompanhar o vídeo. De voz, não, pode ser. Pega, não tem nenhuma roupa disso, um casaco, alguma coisa assim, o senhor não se esquentar, não, lá, pela aquela roupa que a gente tem. Eu vou dar meu carro para ele, senhor. O senhor vai dar seu carro? Tá bom. Aí, ó. Chegou o cafezinho para ele agora. Um cafezinho para o senhor se esquentar. Pronto. Quando o senhor parar de tremer, a gente continua a audiência. Alguém tira o blazer e coloca nele, né? Tomando um cafezinho aquecido por um blazer. Melhorou um pouco, senhor? Melhorou, senhor. Tá melhor agora. Ele chega, faz um movimento assim para se ajeitar no casaco. Eu queria começar comentando essa notícia, Tom, falando que o que surpreende não é, de fato, é que as pessoas sejam tratadas como mandados. Ok, eu acho que é correto todo mundo ser tratado como mandado. Não é porque uma pessoa ela foi caminhar atrás que ela tem que ser maltratada, apanhar. Não. Mas o que deixa realmente as pessoas chocadas é a diferença do tratamento que esse cidadão recebeu em relação a qualquer outra pessoa. A gente vê pagadores de impostos que são chamados diante de um juiz pelas razões mais torpes e ridículas. E eles recebem um tratamento digno de cachorro algumas vezes. E aí a gente vê essa senhora juíza que trata esse cidadão que foi pego aí em causas duvidosas, se especula-se muito do que ele fez, e trata de fato como se ele fosse um filho para ela. E aí aquece, aí tem outro que o aquece com o blazer, dá um cafezinho, e nós não vemos esse tratamento com o cidadão comum. Parece que, de fato, aquilo que a gente fala sempre, da cultura da proteção do ilícito, é muito presente no nosso país. Agora, a proteção do homem comum, indefeso, que não pode reagir, esse come o pão que o diabo amassou, às vezes tem que escutar grito de juiz, às vezes tem que escutar os mais desrespeitosos impropérios, não é ouvido, nada que ele diga ou sente é levado em consideração. Mas esse rapaz, ele foi coberto, alimentado, respeitado de uma forma que eu nunca vi nesse país acontecer. E aí as pessoas ficam dizendo, não, mas foi uma atitude legal da juíza. Será que essa atitude se repete com todo mundo que ela vê? Não apenas com pessoas pegas pela polícia? Especula-se, eu não sei se procede, que ele teria dado um murro no policial e ele já tinha tornozeleira eletrônica. Se ele tivesse dado murro no juiz, o que é que aconteceria? Será que iriam servir um cafezinho para ele? Então, a quem a sociedade está protegendo? Onde está direcionado o esforço das pessoas para a proteção? A gente está protegendo o povo? A gente está protegendo quem? Eu digo quem nós estamos protegendo. Estamos protegendo pessoas que cometem crimes. E o cidadão comum, ele tem que pagar por tudo isso, sendo vítima a todo instante. Sim, gente, esse vídeo está completo. Vocês assistiram aí apenas um trecho, tá? Ele está completo no nosso YouTube, tá? 96 FM Natal. Você vai no nosso portal de notícias, que lá tem completinho para você. Hoje, inclusive, no programa Metendo a Colher, nós mostramos a revolta dos policiais militares aqui em Natal, tá? Diante da repercussão desse cafezinho. Isso porque os PMs tiveram que prender hoje novamente um homem que havia sido detido pela mesma equipe há alguns dias por roubar fios na Ribeira. Vamos acompanhar o vídeo. Já foi solto, guerreiro. Fosse pegue flagrante, rapaz. Custódia boa. Foi solto, foi? Foi. E aí, como foi lá na audiência de custódia? Foi normal. Foi normal? A juíza liberou. Foi um juiz, foi a juíza? Acho que foi um juiz. Foi, né? Mas você foi bem tratado lá na audiência custódia? Não. Tomou café da manhã, almoçou, jantou? Ficou com frio lá na hora da audiência? Tá lembrado, né, que ele pegou você no serviço passado? No domingo, não foi? Bem, rapaz. O cara, ele inclusive confirma que não foi bem tratado. Então, tá vendo, ó, nem toda audiência de custódia é um parquinho.